tchau. Já peguei do bodão, lancei logo uma melhor. Olha esse robôzão, qualidade duas horas. Saquei do retrovisor, porque hoje é sabadão. E os menores vai te tocar, tumultuar no peão. E os menores vai te tocar. De meiota, pode vir qualquer VT na bota que nós desenrola o barra e flota. Na reta chega perto na curva, nós e tá tuxando, eles capota. Nós enrola o cabo da meiota. Salve, salve, rapaziada do canal, começando mais um videozão aqui, mano. No vídeo de hoje traz esse GTA Moto Vlog do JC Game TM, rapaziada. O crush desse criador vai estar na descrição do vídeo. Então quem quiser passar lá no canal do Pivete, tá ligado? Já se inscreve lá no canal do mano, que o mano só tá trazendo GTAzão brabo pra vocês, rapaziada, daquele jeitão, certo? Rapaziada, já aproveitando aqui, já peço like de vocês, tá ligado? Pra se inscrever no canal também e ativar o sino de notificações pra não tá perdendo nenhum vídeo, rapaziada, daquele jeitão, certo, família? Mano, quem quiser baixar esse GTA é só correr lá nos comentários fixado, beleza? Que vai tá lá o download certinho pra vocês, rapaziada. E quem quiser, mano, é aprender a instalar qualquer GTA daqui do canal, é muito fácil. Só abrir a descrição do vídeo aí, rapaziada. Primeiro link, beleza? Vai ser um tutorial ensinando passo a passo naquele jeitão, filho. Vamos tá aqui, ó, na Grove Street, você já vem aí, ó, que já tá tudo modificado, meu bagulho, tá ligado? Muito, muito louco, fi. E, rapaziada, recomendo muito vocês, tá ligado? Tá baixando os gráficos desse GTA, porque o bagulho vem meio pesado aí, entendeu, rapaziada? Então, eu recomendo vocês virem aqui, ó, em opções, tá ligado? Display Setup, dá uma baixada nos gráficos aí, mano. O bagulho vai vir com a sombra alta, tá ligado? Uns bagulho assim do tipo. Diminui também aí o bagulho de veículo na rua, que eu vou fazer agora aqui, ó, vai vendo, pivete. Pra não ficar crashando, tá ligado, rapaziada? Então, tipo como, mano? Não é eu que trago o GTA que fica crashando pra vocês, rapaziada. É porque depende também, varia muito de celular, tá ligado? Tem GTA que funciona no seu celular e tem GTA que não vai funcionar no meu, velho. Mesma coisa são os mods. Tem uns mods que vai funcionar em alguma APK e tem outros que não funciona. Por isso que eu não trago, tá ligado, GTA muito pesado aqui pra vocês por conta disso, mano. Porque meu celular, ele não suporta muito mod, velho. Porque o APK é 2.0, tá ligado? E quem tá ligado aí como é que é o bagulho de APK 2.0, tá ligado? Ele impede muita coisa aí pra você não tá colocando no GTA, mano. Aí, ó, tá mostrando as skins pra vocês aí, rapaziada. Vai vendo, ó. Essa Master aqui, rapaziada, o cara de motovlog, tá ligado? O capacete. A skin ficou bugada mesmo aí desse jeitão, tá ligado, rapaziada? Porque já é bug de textura dela mesmo. Tem esse outro aqui, rapaziada, que parece aqueles funkeiros da época de 2014, 2015. Esse aqui daqui parece com MC Lan, rapaziada, olha. E aí, rapaziada, pra pôr em primeira pessoa é muito fácil, tá ligado? Só você girar na loja e trocar de arma. E todas as motos, tá ligado? Tá tendo um ronco aí modificado, rapaziada. Então, não se preocupe com essa parte aí, viado, ó. Só tem moto brava aqui nesse GTA, rapaziada, ó. Eu tô decidindo trazer esse GTA porque foi o GTA mais leve que eu encontrei pra vocês, tá ligado? Que não tá crashando muito no meu celular. Tá ligado? Eu confesso a vocês que no meu fica crashando às vezes, mas é por conta do gráfico, beleza, rapaziada? Mas testa aí no celular de vocês que provavelmente vai estar funcionando melhor do que o meu, rapaziada. Porque o meu é APK 2.0, tá ligado? O Android 10 é muito, muito problemático mesmo, rapaziada. Não é nem questão do GTA de Pop 100, rapaziada. Olha, você é louco, fim. Motinha tá muito brava. Eu não vou estar mostrando muita coisa nesse GTA não, tá ligado, rapaziada? Em questão de carro, esses bagulho assim... Eu não vou estar mostrando muito pra vocês, tá ligado? Só apenas as motos mesmo nesse vídeo. Entendeu? Só pra voltar aí mesmo com a frequenciazinha aí, ó. Que eu tô em falta, tá ligado? Então, só pra pegar amanhã de novo aí de como fazer vídeo, rapaziada. Porque no último tempo aí eu ando meio em falta aqui no canal, mas é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos, daquele jeitão, tá ligado? Peço que vocês me entendam aí também, ó. Aí, rapaziada, ó. A do começo do vídeo, que braba. A X é Rona, vai vendo, ó. Toma. Olha a pernona cruzada, filho. Cê é louco, só grauzão chave que dá pra mandar aqui, rapaziada. Ah, meu Deus do céu, sai. A polícia para na minha frente. Sai fora, filho, esquece. Cocoricó, se pegar, pegou. Se não pegou, tenta pegar, venha. Cê é louco, o pivete vai fazer falta aí, rapaziada. No mundo do funk, velho. Oi, cê é louco, toma, grauzão de perna cruzada naquele jeitão, ó, vai vendo, pivete. Chama. Tá pega, rapaziada. Dá nem vontade de parar de jogar com essa moto, ó. Aí, rapaziada, como vocês podem ver, tá ligado, desde a hora que eu iniciei o vídeo, mano, o GTA ainda não crashou, tá ligado, nem sei quantos minutos de vídeo tem, mas vocês podem ver aí que o GTA não tá crashando toda hora, tá ligado. Lógico que de vez em quando vai crashar, mano, todo GTA é assim.
Tem hora que, tipo, é uma hora, 30 minutos, tá ligado? E todos os GTA que eu baixo aqui no meu celular é assim, rapaziada. Todos crasham, né? Alguns e outros assim que não saem, né, velho? Mas... aí, ó, toma. Cê é louco, fi. Vamos tá pegando a próxima moto aqui, rapaziada. Próxima moto que tá na... PCJ, eu não vou tá andando com essa moto, rapaziada. Tem essa aqui também, ó, Pizza Boy. Cê é louco, fi. Essa aqui é braba, hein? Vamos tá encostando lá no bailezinho, rapaziada. Tá deixando... eita, olha, pivete. Tá, porra, não sabia disso aqui não, viado. Oi. Tá, porra, filho. Caralho, não sabia desse bagulho não, viado. Como é que o cara... tá, pega, rapaziada. Mano, isso aqui eu não sabia não, hein. Será que foi eu que ativei, viado? Porque eu... eu tava jogando com ela, ela não tava assim, rapaziada. Nem sei como é que eu fiz isso, mano. Eu só peguei a moto e... aí, ó. Eita, pô, filho. Como é que o cara fez isso, rapaziada? Aí, quando eu tava jogando, ela tava assim, ó. Tá pega, rapaziada. Como vocês podem ver aí, o GTA é cheio de mistério no bagulho, rapaziada. Cê é louco. Vamos ver aqui a próxima moto agora, rapaziada. Que é a... Titan Zero, ó. Do Ural, vai vendo, pivete. Tá, porra. Vamos tá aproveitando. Vamos encostar aqui no bailinho, ó. Vamos tá aproveitando aqui, ó, o chão. Olha. Se tem favela, eu acho que não tem, rapaziada. Logo, ser sincero com vocês, eu acho que não tem, tá ligado? Só é moto mesmo. Carro e skin, tá ligado? Ó. Chão. Então, filho, já vou logo mandar um zerinho aqui, ó. Tem Rua do Grau também no negócio, né, rapaziada? Como vocês podem ver. Vamos tá vindo aqui, ó, ativar a festa no posto, tá ligado? Mano. Vou ser sincero com vocês também, tá ligado? Que esse festa no posto aqui crasha no meu celular, tá ligado? Então eu vou até mostrando aqui os bagulho rapidão pra vocês, porque eu sei que vai crashar daqui a pouco. Conta que é APK 2.0, tá ligado? O APK 2.0 não funciona algumas coisas no celular, outros não. Se ligou? Então, só vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, porque o bagulho no meu celular não pode ficar com muito mod não, rapaziada. Não entendo por que isso, tá ligado? Aí, ó. Mas é um GTA que tá pesadinho aí, rapaziada. Não sei se vai tá funcionando o celular fraco, tá ligado? Mas depois vocês... quem tem celular fraco fica aí chorando aí nos comentários dizendo que não funciona, que isso, que aquilo. Entendeu? Então basicamente o GTA é isso aí, rapaziada. Eu vou tá mostrando aqui alguns carros pra vocês, beleza? Eu vou tá passando bem rapidão aí, ó. Tem essa BMW 8. Tem carro da polícia, tá ligado? Tem aquele carrinho lá que eu iniciei o vídeo, que é a Saveiro. E é isso aí, rapaziada. Tem alguns carros modificados aqui, tá ligado? Aí, ó, tem um Chevettezinho. Entendeu, rapaziada? E acho que é isso aí só, rapaziada. O carro da polícia, aquele outro lá e esse aí. Entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado, tá ligado? Eu vou tá voltando aí com a frequência de vídeo aí novamente pra vocês. E é nóis, tá ligado, rapaziada? Valeu, fui!